O Builderall ajuda você a transformar sua ideia de US$1 milhão em um negócio de milhões de dólares. O sucesso no marketing digital requer soluções completas e fáceis de usar. Quem tem tempo para aprender diferentes técnicas e dinheiro para investir em diversos tipos de cursos e comprar dezenas de aplicativos apenas para um funil de vendas? É por isso que criamos a Builderall, para que qualquer pessoa possa colocar um negócio inteiro online em questão de minutos. Você não vai mais precisar comprar dezenas de ferramentas e plugins e não vai mais perder tempo aprendendo a mexer em todos esses softwares diferentes. A Builderall é uma plataforma de marketing digital profissional com centenas de templates e todas as ferramentas que você precisa integradas em um só lugar por um preço acessível. Parece bom demais para ser verdade, né? Mas é verdade. A Builderall é simplesmente o resultado de quando você coloca empreendedores, profissionais de marketing, designers e engenheiros de software na mesma sala. Uma solução abrangente de diferentes ângulos e disciplinas. É isso mesmo. Criamos uma plataforma completa onde os empreendedores podem facilmente construir um negócio, testar ideias, aprender, compartilhar conhecimento, automatizar processos, comercializar, atrair clientes, escalar e vender online em um só painel. Por quê? Porque nós somos apaixonados por negócios online, marketing digital, eficiência, resultados reais, ganhar dinheiro e sucesso. Em outras palavras, Builderall foi desenvolvida para ser a sua arma secreta, que vai fazer o seu negócio decolar. Milhares de empreendedores em mais de 120 países já descobriram sucesso com a Builderall, seja na construção de um novo negócio online ou na expansão dos negócios que já possuem. Confira alguns exemplos sobre como usar Builderall para impulsionar o crescimento de seus negócios. John sabe tudo sobre anúncios no Facebook. Ele gostaria de montar um curso sobre esse tópico e ganhar dinheiro com seu conhecimento. John então utilizou a ferramenta do Builderall para criar um funil de vendas completo, começando com uma página de captura e sequência de e-mails, em seguida uma página de vendas com vídeo animado e prova de conversão, um checkout para vender o seu curso com um upsell contendo um treinamento VIP e ainda uma área restrita de membros para disponibilizar o conteúdo somente para os clientes pagantes. Com apenas algumas páginas, ele montou um negócio completo, próspero e legítimo. John atende hoje, dentro do seu website na Builderall, cerca de 100 clientes com pagamentos recorrentes. Marcos tinha uma escola de inglês, mas sua clientela estava limitada geograficamente, pois ele só podia atender estudantes em seu bairro. Quando conheceu a Builderall, ele percebeu que poderia escalar seu negócio a números nunca antes imaginados. Assim, ele criou uma área de membros integrada com nossa plataforma de e-learning e disponibilizou mais de 200 aulas distribuídas em 10 módulos diferentes. Todas as aulas com vídeos, arquivos PDF, espaço para perguntas e prova ao final de cada módulo. Tendo seu curso desenvolvido na Builderall, com a integração das ferramentas, ele desenvolveu um funil de vendas incrível com página para captura de e-mails de clientes interessados com sequência de e-mails autoresponder, 3 páginas com vídeos sobre como aprender inglês, onde ele conquista confiança e ganha autoridade junto ao usuário, seguido de uma página de vendas do curso completo, página de checkout, página de agradecimento e área de membros. Hoje, Marcos pode vender seu curso de inglês em todo o país e seu potencial de ganho ficou centenas de vezes maior. Ao contrário de uma escola física com seus encargos, na Builderall, ele tem tudo isso por um custo quase que simbólico. Ana é dentista e precisava conquistar clientes para seu novo consultório. Ela usou a Builderall para criar uma página de captura de e-mails e telefones de pessoas residentes na região que tinham interesse em fazer uma limpeza dental grátis. Com uma campanha local no Facebook e com o funil de captura de leads da Builderall, que ela editou em alguns minutos, em poucas semanas ela já tinha conquistado dezenas de novos clientes e centenas de leads de possíveis futuros clientes, os quais ela ainda pode manter contato constante com nossa ferramenta de e-mail marketing, criando assim um relacionamento com o cliente.
Ed tem uma pequena loja de vaporizadores e quando conheceu a Builderall, Ed decidiu criar uma loja virtual profissional, pois com o sistema de e-commerce da Builderall, além de vender seus produtos físicos, ele é capaz de gerenciar todo o seu estoque em um sistema extremamente simplificado e eficiente. Hoje, Ed ainda tem a loja local, mas a maioria de suas vendas acontece online com a sua loja virtual na Builderall. Aliás, Ed consegue pegar o e-mail de cada usuário que visita sua loja e, dessa forma, pode criar campanhas de e-mails com ótimas ofertas para os seus leads, o que aumenta muito mais as suas vendas e ticket médio por cliente. André é profissional de marketing digital e trabalha como afiliado. Sendo um profissional de marketing digital, é claro que André gastava centenas de dólares todos os meses comprando diversas ferramentas. Mas quando André conheceu a Builderall, ele rapidamente trocou todas as ferramentas pela Builderall e gerou muito mais do que economia imediata de dinheiro, mas uma grande economia de tempo e energia. Com o sistema ilimitado da Builderall, André tem dezenas de funis para criação de listas, com página de captura, split test AB, página de agradecimento e página de entrega de PDFs e e-books. Ele captura, gerencia, segmenta e envia e-mails ilimitados. Dessa forma, o André tem hoje mais de 50 mil e-mails cadastrados em diversos nichos e com isso, André pode fazer vendas de produtos e promover lançamentos todas as semanas, tornando um afiliado de sucesso. Com a Builderall, o André tem tudo o que precisa em um único lugar. Aliás, sempre que tem um lançamento de produto, ele usa a ferramenta de webinar da Builderall para promover esse evento e faturar alto como afiliado. Maria adorava artesanato, mas também adorava escrever. Maria usou a ferramenta de blog da Builderall e criou o seu próprio blog de artesanato com vídeos e artigos com conteúdo realmente incríveis. Maria sempre coleta os e-mails de seus milhares de visitantes para sua newsletter e hoje ela ganha dinheiro com anúncios de AdSense em seu blog e, principalmente, ganha dinheiro com a sua lista de e-mail. Como? Ela cobra de empresas que vendem produtos para artesanato para enviar e-mail com suas ofertas. Maria chega a cobrar $2,000 para o envio de uma campanha de e-mails e post de um artigo. É incrível o que você pode fazer com essa ferramenta. Simon tem uma pizzaria e precisava atrair mais clientes para seu restaurante. Com o marketing digital, Simon conseguiu conquistar novos clientes e fazer também com que seus clientes voltassem mais vezes ao seu restaurante. Para isso, criou sua página de captura de e-mails e notificação de browser, com uma primeira campanha oferecendo 50% de desconto e rodou um anúncio local no Instagram. Depois de algumas centenas de e-mails e leads coletados, Simon constantemente envia e-mails e notificações de browser com fotos incríveis de suas pizzas para seus clientes. Imagine seu cliente recebendo a foto de uma pizza às 6 horas da tarde em seu computador. Não importando em qual site ele esteja navegando, toda sexta e sábado seus clientes recebem e-mails e toda segunda e terça seus clientes recebem cupons válidos para o dia. Marcelo adora o mundo fitness e tem grande experiência nesse mercado. De fato, ele sabe exatamente como atrair clientes para academias usando marketing digital. Dessa forma, Marcelo criou um e-book ensinando os donos de academia sobre a importância do marketing digital nos dias de hoje. E depois que os donos de academia baixam o e-book e entendem como o marketing digital pode ajudar nos negócios, Marcelo já oferece o funil de vendas 100% pronto para os donos de academia, que por sua vez registram-se numa conta da Builderall, onde Marcelo transfere os funis e as diversas páginas promocionais que ele criou para academias e ensina os donos das academias a gerenciarem seu marketing cobrando uma taxa mensal pela consultoria e pelo constante desenvolvimento de material. Hoje, o Marcelo tem centenas de clientes e se tornou autoridade no segmento. Tudo isso dominando apenas um único nicho e usando a Builderall para criar e transferir funis de venda prontos para a necessidade de seus clientes. Marta trabalha com marketing multinível e ela criou um funil incrível de recrutamento de empreendedores para sua empresa. Nesse funil, ela tem uma página com um vídeo especial para captura de e-mails, com sequência de autoresponder, página de registro para um webinar, página de confirmação de cadastro,
página de webinar onde ela apresenta a oportunidade de sua empresa e leva o empreendedor a se cadastrar na empresa. Por fim, nesta página tem um link de cadastro direto na oportunidade da empresa que ela representa. Mas o incrível desse sistema de recrutamento é que, com o nosso sistema de funil automático, Marta consegue duplicar e repassar para todos os empreendedores de sua rede o mesmo funil, possibilitando que todos trabalhem com o mesmo funil super eficiente, sem nem mesmo terem que editar os textos, pois o funil automático já faz tudo o que eles precisam. Isso sim é uma estratégia de duplicação eficiente, onde todos na rede dela podem ter uma ótima ferramenta de recrutamento e assim ótimos resultados na empresa. Hoje, Marta é uma das top sellers de sua empresa e adora trabalhar com as ferramentas da Builderall. Brad sabe vender websites no Flipa. Com a Builderall, Brad pode construir websites para vender produtos digitais ou para serem monetizados com AdSense. Tudo o que Brad tem que fazer é construir os websites, atrair tráfego para dar o impulso inicial no website e, em seguida, ele pode vender este website no Flipa, gerando em média mais de $1,000 de lucro por transação. Detalhe importante é que ele não precisa mais fazer migração de websites e arquivos entre servidores, FTP, instalação e todas essas coisas técnicas. Com a Builderall, basta o comprador criar sua conta e Brad já transfere o website imediatamente, dando total acesso e controle ao comprador em questão de minutos. Fábio era louco por funis de venda e marketing digital, mas Fábio estava cansado daqueles mesmos funis de vendas, com os mesmos formatos, todos com a mesma cara. Todas as páginas responsivas quadradinhas, com os mesmos elementos, nos mesmos lugares, tão parecidos que muitas vezes o usuário nem ficava na página achando que já tinha visto aquela oferta antes. Fábio queria algo novo, revolucionário, rápido e eficiente. Quando Fábio encontrou o construtor Pixel Perfect de arrastar e soltar da Builderall, Fábio teve total liberdade criativa e começou a fazer páginas totalmente diferentes e inéditas. Com imagens sobrepostas, efeitos parallax, efeitos de rolagem, animações, timers e etc. Além disso, com os mais de 20 modelos prontos de funis que a Builderall oferece, Fábio pode rapidamente configurar um funil de venda e colocar uma oferta no ar. E por falar em rapidamente, Fábio faz anúncios no Facebook e, nesse caso, o tempo de carregamento das páginas é essencial para o melhor aproveitamento do seu investimento. E com a Builderall, Fábio tem nada menos do que a melhor velocidade em suas páginas. Pois com o nosso sistema de publicação e servidores e rede própria CDN, conseguimos fazer com que seu website abra em uma fração de segundos, em qualquer lugar do mundo. Hoje, Fábio está completamente satisfeito com a plataforma Builderall, pois tem a liberdade de criar qualquer tipo de funil com qualquer tipo de visual de forma rápida e intuitiva. Sem falar que ele não precisa comprar nenhuma outra ferramenta, pois com a Builderall ele já tem tudo integrado. Henry tem uma agência digital há muitos anos, com centenas de clientes, mas como Henry é um profissional antigo no mercado, ele criou sua agência digital baseada em anúncios com diretórios locais e, para se adaptar à realidade do marketing digital atual, Henry precisa oferecer a seus clientes soluções completas com websites, blogs, lojas virtuais, funis de vendas, resultados de Google e etc. Dessa forma, Henry desenvolve os websites, funis de vendas, blogs em sua própria conta e gerencia todo o conteúdo e campanhas de marketing de seus clientes. Atualmente, Henry ganha sobre o serviço de desenvolvimento e manutenção de seus clientes e pode atendê-los com uma única conta da Builderall. Quem tinha um website que simplesmente não funcionava? Por mais que ele investisse na compra de tráfego, os clientes passavam pelo website e saíam sem gerar nenhuma ação. Com a Builderall, Ken entendeu que ele poderia mudar todo o formato do seu website. Dessa forma, ele criou uma página de vendas usando nossos templates prontos com as 11 áreas de uma página de venda e adicionou um vídeo flutuante. E assim, surpreende o cliente que acessa o seu website. Quando o visitante vê o vídeo flutuante, o visitante passa a prestar atenção e, através desse vídeo, Ken consegue passar sua mensagem de forma clara e objetiva, aumentando assim a permanência do visitante em seu website e o entendimento de sua oferta. Com isso, Ken conseguiu mais leads, mais clientes, mais vendas. Rodrigo é um jovem empreendedor
que ainda está aprendendo, pesquisando e definindo que tipo de negócio vai montar online. Mas enquanto isso, está ganhando dinheiro trabalhando apenas algumas horas por semana. Com um incrível sistema de afiliado alavancado da Builderall, Rodrigo consegue gerar uma nova venda a cada dia, criando assim um grande network de clientes e afiliados que hoje lhe gera mais de $500 toda semana. E esse valor só aumenta conforme aumentam seus clientes. Rodrigo ainda está estudando e conhecendo esse mercado, mas uma coisa ele já entendeu. Com um ótimo produto, uma ótima oferta, um ótimo funil de vendas e um sistema de marketing alavancado, você pode fazer muito dinheiro online e está extremamente feliz com tudo que está aprendendo e ganhando na Builderall. E você? Qual é a sua história? Como você também vai alavancar seus negócios e se tornar o empreendedor de sucesso que você sempre quis ser? Como você vai transformar a sua ideia de R$1 milhão em um negócio de milhões de reais? Eu sou Eric Salgado e te convido agora a se cadastrar na Builderall para ter acesso imediato a todas as nossas ferramentas, cursos, treinamentos e funis de venda. Vamos juntos escrever a sua nova história de sucesso na internet com a mais completa plataforma de negócios online. Registre-se agora mesmo.